disfrutando de este Súbete a mi moto aquí en Río de Janeiro, y para eso nos vimos hasta una de las postales más conocidas que entrega esta ciudad, que es nada más ni nada menos que la Rambla de Copacabana, donde usted va a ver gente haciendo ejercicio, bailando, zambando, y cada personaje que te arranca en la cabeza, te vuela en la boina, aquí en Súbete a mi moto. Copacabana, en Río de Janeiro. Cidade maravilhosa. Eu caminhava no meu Rio de Janeiro quando alguém me parou e falou: "Aí, parceiro." Bom dia, Rafael, meu nome é... Nós vinimos de Uruguai. Sim. Para Copa do Mundo, tudo isso. Quem são os buenos? Los craques. Los craques de Uruguai? Sim. Ui, temos muitos. Muitos, mas não, agora. No, tenemos momento. En este momento y momentos anteriores tenemos muchos. Crack, acá tenemos Ángela Cale. Los muchachos toman crack. ¿Sabe lo que es? Ah, no, no, crack. No, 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 no. No, eso no. Crack de fútbol. No, crack de. No, tremendo el veterano. Villanueva, Rafael, de Montevideo, Uruguay. Nos venimos. ¿Cómo? Ayrton. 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 Sally. Y Sally. Ayrton como Ayrton Senna. Exatamente. Ayrton Senna do Brasil. Ah, pensei que estava manoteando. Ayrton Senna do Brasil. O melhor. O melhor condutor da Fórmula 1. Do Brasil foi, até agora, né? Até agora, sem dúvida. Copacabana, caminhando. Não tem trabalho hoje, não? Não tem, daqui a pouco. Daqui a pouco. E daqui a pouco vai trabalhar? De meio-dia em diante. De meio-dia em adelante. Aí, à tua esquerda, há um personagem, Rafael. Que cabecea todo el tiempo, es genial. Parece. ¿Será que él entiende? Parece. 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 Nós moramos aquí perto, ahí salió del mar, va a tomar baño, pronto. Está até rindo ali, que ella achou interesante. La señora, sí. Yo no sé si es uruguaya, si es brasilera, si entiende o si no entiende nada. Pero que está feliz, está feliz. Obrigado, maestro. Valeu, un abrazo. Obrigado. Saludos para ustedes ahí. Ojo la papadura, nos vemos. Chao, pasarlo bien. Y tomó baño también, pero está toda mojada. ¿Todo bien? ¿Todo? No habla, solo se ríe. Divina, divina, una tribuna preciosa. ¿Vosé? Legado. Linda la tarea. Río de Janeiro, Copacabana, escultura de arena. Un artista, aquel, otro artista. Yo. Vamos a ver si entre artistas nos entendemos. Está tirando una fotinho acá a la señora también. Con licencia. Cantado Rafael de Uruguay. De Montevideo, Uruguay. ¿Qué tal? Vampeta. ¿Es Vampeta? Pero igualito. Muy tu... ¿Cómo se dice? Igual. Muy tu igual. Con la... Entrevista. ¿Entrevista? ¿Poche? ¿50 reais? ¿Entrevista? 50. 50 reales. No vamos a molestar a Javier, 50 reales son unos 500 pesos aproximadamente. La notita, te lo avisamos. No funcionó la química de artista a artista. Estaba como dirigiendo el tránsito. Esta es la ciclovía de Copacabana, conviene no estar mucho. ¿Qué tal? Disculpa. Oh, está controlando el tiempo. Me parece que va a estar complicado hacerle la nota. Están todos para el deporte acá. Aí, gente boa, se não tem intimidade com caneta, mete o dedão no papel que está assinado nosso acordo. Estamos trabalhando para a televisão do Uruguai. Vocês cariocas? Não. Sim, não. Onde? Angola. Não. Sim. Angolenhas. Angolenhas. Angolanas? Sim. Tomando caipirinha? Não, limonada. Pero não invoco uma. Vocês vão quedar para a Copa do Mundo? Não, infelizmente não dá.
Não dá. Angola não participa. Angola não estão participando. Quando Angola na Copa do Mundo? Oh, tivemos em 2006 na Alemanha, mas agora não estamos. Mas estamos a torcer pelo Uruguai. Vai torcer pelo Uruguai? Sim, gostamos muito do Maxi Pereira. Gostamos do ele joga lá no Benfica, na nossa equipa. Claro, claro. Então nós estamos com o Maxi. Claro, porque tienen contacto con el Portugal, obviamente. Vocês têm muito contacto con Portugal. Sim, Cristiano Rodríguez. Então nós estamos a torcer pelo Uruguai. Torcer pelo Uruguai. Sim, na Angola é Uruguai. É, Uruguai. Pelo menos nós, Uruguai. Boa sorte. Nos vemos em 18 de julho. Já vayan para Montevideo, vamos a festejar aí. Angolanas. Todos os dias se aprendem algo novo. Para os que dizem que neste programa não te deja nada. Angolanas, não angolenhas. Seu campo está muito minado, ferido, espreitando por... Se está haciendo. Está sufriendo, ¿no? Está sufriendo a mí. Y se desgració. ¿Cómo va? ¿Todo bien? Rafael, de Montevideo, Uruguay. Roberto. Roberto. Yo. Está haciendo ejercicio. Já são 50, né? 50, Pirulino? 50 anos? 50, tem que manter a forma. Não, tá bem de bem, né? Tô com a namorada de 32. Não! Isso é, não é isto. É a namorada o que tem você aí, todo ai, jovencinho. Se eu te pego, ai, se eu te pego. A mim não, graças. Não! Uma máquina de sexo. Uma máquina de sexo? Yes. Tiene como corrida, louco. Corrida? Quanto? Corrida? 7 quilômetros. 7 quilômetros? É... uma hora e meia. Uma hora disto? Uma hora e meia. E depois, lá na casa, quanto? Um, dois, três? Não. Dia? Por dia. Duas, às vezes três. Duas, talvez três, por dia. É, ué. Não como pão. Não come pão. Não como macarrão. Não come macarrone. Frutas? Legumes. Legumes. Amendoim. Amendoim. Nozes. Não, nozes. Amêndoas. Não, almendras. Isso, a almendra diz que... Yes, yes. Sim. Oh, seis e... filhos. Seis filhos, você? É, por enquanto. Por agora, seis filhos. Por agora, seis filhos. Sim, vou fazer mais um. Mas meu pai fala que eu sou louco. Tá louco? Você tá maluco? É. E a que hora trabalha? Não, não trabalho. E não tem trabalho. Seis filhos? Não trabalho. Perdão. Não. Você tem seis filhos, uma mulher de 32 anos e não trabalha? Mulher. A quarta mulher. A quarta mulher? É, oh, oh. Que sou? Narcotraficante, não, como? Que você fez? Faz. La Chica trabalha. Eu malho. Aqui no Calçadão de Copacabana se vê absolutamente de todo. Já vai quedando mais ou menos pintado, mas faltava. La samba. Y mirá cómo se mueve la morocha aquí, yo vení, vamos a traerla para acá, vamos a traerla para acá, vamos a traerla, vení. Hay una morocha ahí que se está quebrando. Ay, ¿cómo va? Son poquillos, danza para nosotros, son poquillos. Vamos lá ahí con la gente. Yo me pago una cerveza. Yo pago una cerveza para você. Va ahora, antes del samba. Bebe a cerveza ahí. Una cerveza para la señorina. Mirá cómo se mueve la morocha. Sí, estamos todos. Cerrá y vamos. Copacabana, Río de Janeiro, señoras y señores. Nada más para agregar. ¡San Manupé! ¡Excelente! ¡Excelente!